5 seconds to insertion. Bomb locations are secure. You have entered an enemy-controlled area. É, pro drop shot ficou bom. Isso aí, galera. Botão de baixo, puxa agachar. Viu? Da direita, puxa facada. Só que ainda continuou... os analógicos ativados, que eu queria desativar os analógicos, mas pelo visto parece que não tem jeito não, parece que tem jeito só de ativar os quatro botões extra, mas não tem como desativar nenhum não, normal. É. Bom, agora.